Prefeita Leila, qual é a importância do Centro do Idoso hoje para a Brasileia? Bom, é a valorização, o reconhecimento e o cuidado que nós, enquanto poder público, temos que ter com a terceira idade. Então, nós temos aqui um grupo já bastante extenso, onde a gente desenvolve várias atividades. Desde quando nós assumimos que a gente priorizou essa política social para o idoso, mas faltava um espaço que eles pudessem chegar aqui, ter toda uma capacitação, um espaço só deles. E graças a Deus que nós apresentamos um projeto, isso lá em 2008, para o deputado Gladson Cameli, a gente conseguiu aí ter essa sensibilidade por parte dele. O governo federal, através do Ministério da Integração, liberou o recurso de R$ 300 mil. E essa era o nosso maior desejo. Esse era o nosso maior desejo, de poder fechar a nossa gestão, fechar nosso mandato, entregando esse espaço totalmente apropriado, totalmente amplo, para atender esse grupo da terceira idade, que hoje tem mais de 100 pessoas, pessoas alegres, pessoas que realmente precisam ter a descontração, precisam ter o intercâmbio, precisam ter o acompanhamento por parte da nossa equipe médica, para que tenha uma vida saudável, para que possa viver mais. Então, quero aqui registrar o nosso contentamento de poder estar encerrando o nosso mandato, mas de poder fazer a entrega no dia 27, 28 de dezembro para essas pessoas que tanto contribuíram com o nosso município e ainda contribuem para que ele se desenvolva cada vez melhor. Programa Notícias da Fronteira. Oferecimento Supermercado Volquerendo, Cantina Goiana, Supermercado Sertanejo, Restaurante A Palhoça, Elegan, Alessandra Móveis, Mercantil São Sebastião, Armazém Paraíba, Água Mineral Lindalva, Ótica Ipanema. Café com Tri, o seu prazer diário. Panilanche, a panificadora dos amigos. E Lubri Pneus, fazendo alinhamento, balanceamento, ar-condicionado e mecânica em geral.